Fala, Rovai, o editorial do Fórum 11:30, queridas, queridos e querides. Temos boas novas. Olha, ultimamente eu tenho chegado aqui e dito: temos boas novas. É tão alvissareiro, né, poder falar isso, porque na prática o mundo está muito triste, tem guerra em tudo quanto é canto, é no Iêmen, é na Ucrânia, sabe? É miséria, é migração, é Bolsonaro no Brasil. Tudo isso às vezes dá um certo cansaço. Mas ontem, eis que acontece um festival de jovens, não só ontem, também no sábado, que presencialmente reunia 250 mil pessoas e, do ponto de vista midiático, alguns muitos milhões de pessoas. E esse festival, cujo nome era Lollapalooza, de repente vira Lulapalooza, demonstrando o que pode vir a ser a campanha deste ano do ponto de vista lulista. A gente já imaginava que essa força que o Lula tem entre jovens em algum momento poderia aflorar. Mas os sinais emitidos ontem mostram que pode ser algo muito, mas muito, muito maior do que já aconteceu em qualquer outro momento da história. Os recados da Anitta, do Felipe Neto, da Pabllo Vittar, do Emicida, do Mano Brown, do Djonga, enfim, de dezenas e dezenas de pessoas que falam com milhões de pessoas todos os dias nas redes. Só a Anitta, eu fui olhar o Instagram dela ontem, tinha 60 milhões e 900 mil inscritos. Só depois da vírgula dela dá para juntar eu, Sinara, mais um monte de gente que a gente pensa até que tem alguma influenciazinha. Só depois da vírgula. Só o depois da vírgula dela, que é os 900 mil, já é maior que quase todos os boa parte dos veículos no Instagram. Então, é uma potência, é um arrasa-quarteirão. É a mulher mais tocada no Spotify que fala o seguinte: podem tocar e enfrentar o juiz do Tribunal Superior Eleitoral. Fogo nele, vamos para cima. Qualquer coisa eu pago a multa, eu deixo de comprar mais uma bolsa e pago a multa. Tipo, 50 mil reais, uma bolsinha a menos, ela falou. Faz, não tem problema, não. E aí teve toda aquela patifaria, porque os caras são muito ruins de tudo, eles fizeram um processo totalmente errado, entraram contra uma entidade, uma empresa que não existe mais. E o processo acabou não valendo, como explicou o Kaká. Então, não tinha por que as pessoas cumprirem uma lei, já que tinha sido movido contra um outro grupo. E ficou o festival inteiro, foi Lula lá, olê, olê, olá. Essa talvez, seja a senha para entender do que pode ser o enfrentamento entre Lula e Bolsonaro. O que fizeram os bolsonaristas? Eles estão tentando ressignificar, dizendo que quem está no Lollapalooza é maconheiro, é isso, é aquilo, é travesti, os argumentos que eles usam são pessoas que são contra a família, contra os bons costumes, para tentar usar esse discurso moralista para se sobrepor ao calor que vem desse festival e desse valor pela liberdade que a juventude dá, né? Mas esse enfrentamento se tentou em 2018. Num dado momento da campanha do segundo turno, as pessoas foram para a rua para dar abraço e explicar porque não votou e etc. Mas aquilo é com o que aconteceu ontem foi muito pequeno. Que quer dizer que essa campanha de 2022 pode levar isso a um nível exponencial imenso. Até porque o Lula é muito mais querido
com todo carinho e respeito do que o Haddad. O Lula é o cara que encarna, de alguma forma, esse espírito democrático, esse espírito pluralista, que até o Alckmin reconheceu no seu discurso. Então, a gente vai ter uma campanha que pode ser, sim, a da esperança que vai derrotar o medo, como foi de 2002, mas com essa força das redes que não existia em 2002. O Lula não teve o apoio, praticamente, que vai ter dessa eleição, que vai ser quase unânime do mundo artístico e cultural. Né? Essa força, mas vai ter os sertanejos, vai, mas mesmo entre os sertanejos já tem gente que começa a fazer uma migração, aqueles mais libertários. Mas fora isso, fora aí talvez um ou outro do axé e uma galera do sertanejo, o mundo cultural e artístico estará todo no lado, todo de um lado, do lado do Lula. Vai ser, são essas placas tectônicas que precisam ser mexidas, que precisam ser acionadas por aqueles que vão estar fazendo a campanha de Lula presidente. O olhar tem que ser para entender esse fluxo, o que aconteceu ontem, né? Como isso, ontem, sabe? Como movimentos espontâneos vão emergir de movimentos reais, de espaços reais, para fora, para curar todas as bolhas. Será que não tinha bolsonarista lá no Lollapalooza? Provavelmente tinha. Eles foram silenciados pela voz rouca daqueles que defendiam a liberdade e contra a censura e que traduziram isso em olê, olê, olá, Lula, Lula. É isso que tem que brotar das pautas, das lutas específicas, com gente com porta-vozes como essas pessoas, que de influencers, que atingem milhões. Quem foi no Lollapalooza? Quem segue a Anitta, amigo? Viu isso? Né? Anitta, ontem, por exemplo, estava retweetando, sabe quem? Eu fui mostrar para a Adri, a Tamires. A Tamires, que é subsecretária de Segurança Pública em Diadema e pré-candidata a deputada federal pelo PT. A Anitta, com seus 60 milhões, estava dando retweet na Tamires. Imaginem a força disso. Quantas milhões de meninas, milhares e milhões de meninos negros e meninas negras que vão se identificar com a Tamires e vão pegar esse bonde dela e a gente poder ter novas lideranças. É essa força que está, mas vamos dizer, ignorada por quem está na política tradicional. É uma pena, né, que tenha gente, né, tem ambientes mais intelectualizados que menospreze isso, que acha que isso é bobagem, que isso não é mundo real. O que é mundo real, então? São os cafés de Paris ou os cafés da Faria Lima? Onde as pessoas, ou os botequins da Vila Madalena, onde as pessoas se reúnem lá e ficam falando esse negócio de internet não serve para nada, ele tem que ir para a rua. Aí, beleza, ninguém vai ficar tomando sua cerveja e a internet é ocupada pelos bolsonaristas e coordenada por eles. Esse espaço não tem que ser disputado? Que loucura! E é dessa força imensa que explodiu ontem, que transformou o Lollapalooza em Lulapalooza, que pode vir em ações de ruas grandes. É disso que a rede rua trabalha, numa coisa sincrônica. Você começa, às vezes, nas redes para terminar nas ruas, ou você começa nas ruas e torna-se imenso nas redes. Há estudos e estudos e estudos acadêmicos mostrando como essa relação ruas e redes é cada vez mais presente. E ainda tem gente que se diz intelectual que ignora isso. Não dá mais para a esquerda ficar envelhecida e fazendo esse discurso de como se uma coisa e a outra fosse... Não, tem que ir para a rua. A rua, a nova rua social, há uma rua imensa, uma imensa avenida
milhares de avenidas que estão nas redes. Que estão nas redes. Esse movimento tem que explodir. Né? E esse evento já abriu a campanha do Lula. O grande lançamento da campanha do Lula foi neste final de semana. Não foi para 100 numa entidade sindical, foi para milhares e milhões de pessoas em todas as partes do país que estavam conectadas, assistindo isso, viram a candidatura Lula ser lançada ontem. Para aqueles que tinham alguma dúvida, está já no ar. Então, acho que é dado o momento de parar com isso, né? De parar de apostar numa certa rivalidade, numa dissociação inexistente entre ruas e redes, e encarar esses movimentos jovens, disputá-los e aproveitar que para essa eleição a gente vai contar com o apoio da grande maioria dos influencers do Brasil. Ah, influencer, o que é influencer? 61 milhões da Anitta não serve para nada. Oh, lá, lá. Era isso que tínhamos para hoje, queridas e queridos e queridos. Beijos, beijos e beijos, porque o nosso Pedro Serrano já está por aqui. Valeu!